gente não tá suja? Não. Vamos lá se fundo aqui? Ótimo. Olá! Começando mais um vídeo. Eu sou a Karen, do Minha Cozinha Minha Renda. No vídeo de hoje, estamos aqui ainda nesse cenário maravilhoso que vocês já estão acompanhando nos últimos dois vídeos. E hoje estou aqui na cozinha da casa. Estávamos eu e o Elvis aqui, um friozinho. Falei pra ele, amor, vamos fazer um macarrãozinho pra almoçar? E vou gravar pra vocês. A gente vai fazer um talharim com um molho de camarão, tomar um vinhozinho. E é isso, se você quer conferir isso, já deixa aquele like, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Bom, gente, vamos lá. O que, que eu tenho aqui? Tenho água, tá? É, vou colocar... Eu tô achando as coisas aqui, gente, que eu tô meio perdida ainda. Vou pegar sal, vou colocar um pouquinho de água já pra cozinhar o macarrão. Enquanto isso, fico só admirando aqui. Que vista maravilhosa. Vocês viram, meu povo? Não dá nem como tristeza cozinhar com essa vista, coisa mais linda, né? Bom, vamos lá então. Vou colocar aqui um pouquinho de sal no macarrão. E vou ligar aqui o fogo pra gente poder ir fazendo o molho. O macarrão que eu vou usar, a gente tá muito chique hoje, né? É esse talharim aqui que eu comprei, tá? É, ele já vem assim, é meio... Acho que é um macarrão um pouquinho mais gourmet, né? Tipo caseiro. Vou colocar ele na água pra cozinhar. Bom, enquanto ele cozinha aqui, ficar de olho, né? Pra não passar o ponto... Eu vou começar a fazer o molho, tá? Bastante azeite. Deixei aqui uns... Tem uma cabeça de alho aqui, né? Porque a gente ama alho. Deixa eu dar uma fritadinha. Ó, quando o alho começar a dourar, eu vou entrar com o camarão. O camarão que eu comprei, gente, é esse aqui, ó. É o camarão cinza descascado, tá? Ele já vem parcialmente cozido, beleza? É, mas mesmo assim, o camarão você tem que tomar muito cuidado. Ele não pode cozinhar muito, senão ele vira borracha. Tem que ser uma coisa mais rápida, tá? Cheirinho bom. Será que seu dedo aqui fica melhor? Não tá legal a imagem? É que tem muito reflexo de lá pra cá, né? Ah. Mas não tá ruim. Já tava bom. Diz que a mudança é pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Bom, meu povo, camarão aqui já tá começando a secar. Eu vou entrar com o molho de tomate. O molho, qualquer um, tá? Dê preferência pra molho caseiro, né? Eu tô fazendo, comprei essa passata aqui. É uma passata que tem apenas tomate em pedaços, pimenta calabresa e alecrim, tá? Então vou jogar aqui. Jogar uma aguinha pra limpar. Ai, se vocês pudessem sentir cheiro, gente do céu. Bom, eu vou dar mais uma temperadinha nesse molho. Vou colocar um sal. Mais um pouquinho. Ai, meu chimichurri ficou lá embaixo. Vai ser só isso, então. Só um salzinho, porque o próprio molho também já tem, né?
alecrim, pimenta e tudo mais. E agora, pra finalizar, a gente vai entrar com o creme de leite, tá? Vou pôr uma caixinha aqui. Pessoal, essa base de molho que eu tô ensinando pra vocês, vocês podem fazer lasanha também, tá? Com esse molho que fica perfeito, lasanha de camarão. Dá pra fazer o nhoque, enfim. Só esperar ferver uns 5 minutinhos. E agora que já tá fervendo, a gente vai entrar com o macarrão, tá? Opa! Bater na câmera não dá, né? Bater em vocês. Banhado no molho. E o macarrão, gente, ele chupa, tá? Um pouco depois, então... E aí, mozão, será que vai ficar bom? Tenho certeza. O cheiro aqui tá maravilhoso, você é louco. Bom, gente, e é isso, tá? Uma receita fácil, prática, rápida. Dá pra vocês venderem também, né? E agora a gente vai fazer a melhor parte, que é experimentar, né? Bora. E como a gente tá muito chique esses dias, né? Comprei um vinho aqui. Gente, eu não entendo nada de vinho, tá? É porque tava na promoção e daí eu comprei pra gente tomar. É um vinho Lambrusco Rosso, tinto suave da Itália. Muito chique, né, mozão? Chique. Eu não entendo nada. Se me der aqueles vinhos de 10 conto e esse aqui, eu vou falar que tá uma delícia. Bom, vamos ver se eu consigo abrir. E agora? Gira aí. Eita! Não vai, meu amor. Acho que você vai ter que vir aqui. Segure. Eita, nós. Agora sai que eu vou fazer a melhor parte. Nossa, é muito chique. Uau. Como que é que os caras fazem? Sente o cheiro aí. Muito bom. Muito bom mesmo. Bom, vamos comer, né? Montar esse prato lindo. Ó, o molho já deu uma chupada aqui, tá vendo, gente? Eu nem sei pôr massa aqui, né? Tem gente que enrola assim com a colher. Ah, eu não sei nada dessas coisas mesmo. Não tenho esses negócios. Pobre é uma coisa triste. Aqui é sem mimimi. Amor, vamos limpar o prato, né? Pra tirar uma foto bem bonita. Bom, pessoal, e pra complementar aqui, a gente tem um queijo ralado. Vou jogar aqui por cima. Bom, vamos pra melhor hora, né, gente? Experimentar. O pessoal fala aí que não pode ficar cortando macarrão, né? Que não sei por que não pode. Mas, nossa, é horrível pra comer, gente. Prefiro picar tudo macarrão. Você é vergonha da profissão! Tá quente. Toma mais um bolinho. Só fica na vontade aí, né, amor? Nossa senhora. Ficou bom? Meu Deus. Só façam. Camarãozinho. Muito rápido, né, gente? Nossa, não levou o quê, amor? 20 minutinhos? Não leva, gente. Não vai quase nada de ingrediente.
Não precisa ficar enfeitando e colocando um monte de coisa, não. É básico, vocês viram? Alho, molho, sal, já é. Tá perfeito. Camarão, textura perfeita, não ficou borrachudo. Combinou perfeitamente com a massa. E um vinhozinho, então. Eu sou rica! Perfeito, façam pra vender. Usem esse molho na lasanha também, que vai ficar muito bom. Faça aí pro mozão na sua casa, né? Um jantarzinho romântico. Esse camarão aqui, a gente pagou muito barato, tava em promoção. 400 gramas, eu paguei R$23. Tá, tipo, muito barato. E é o médio ainda, né? Não é aqueles muito pequenininhos. Mas enfim, eu sei que o camarão é uma coisa mais cara, né? Mas muita gente gosta. É legal pra você vender também. Enfim, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like se você ficou com fome aí também e queria comer essa receitinha. E quem fizer, pode me marcar lá no Instagram que eu reposto. Se você ainda não me segue, está aqui embaixo, tá? Vai lá seguir. E é isso, meu povo. Obrigada por estarem comigo em mais um vídeo, né? E até o próximo vídeo. Tchau! Bora comer, amor. Bora comer. Ó, o que eu quero aqui, ó.